Sejam f de x igual a px mais 8 e g de x igual a 2x menos q. Então temos aqui duas funções, né? É, uma a f e a outra a g. Funções do primeiro grau, legal. Cujos gráficos se interceptam no ponto 4 e 6. A relação correta entre os valores de p e q é... Meu Deus! Eu odeio função, né? O que a gente usa, né? Mas tem que aprender a função, porque vai cair na tua prova. Então pessoal, tem que chegar bem. Já bota uma coisa na cabeça. Função rima com substituição. Exatamente. Já trocamos essa ideia. Função rima com substituição. Cara, tá perdido no baile? Substitui, cara. É. Vai dar bom. A solução vem. Vai dar bom. Né? Vai dar bom. Vai. Tá perdido? Substitui. O que, que é substituir, Renato? É você colocar o x no lugar do x. E o y no lugar do y. Lembrando que isso daqui é um par, o ponto é um par ordenado, vou botar aí embaixo, o primeiro é x e o segundo é y. Esse par ordenado é característica, né? Coordenadas x e y. Sempre na frente o x e depois o y, tá ligado? Exatamente. Confundam isso que vai dar ruim. É sempre, isso não muda. E o grande fato dessa questão aqui é quando ele fala que os gráficos se interceptam. Fala pra eles, Marcão, o que significa ele dizer isso. Ou seja, em outras palavras, esse ponto, ele é a solução do f e ele é a solução do x. Sim. Ou seja, eu posso substituir esse ponto, né, Renato? Tanto no f quanto no g. Falei fx, né? É a solução do f e do g, né? Ou seja, você pode pegar o 4, 6 e botar aqui tranquilo e depois botar aqui tranquilo. E é exatamente o que nós vamos fazer. A gente vai fazer. Aí a gente vai dividir aqui. Eu vou fazer a substituição no f e o Renato vai fazer a substituição do g. Perfeito. Beleza? Perfeito. Então, vambora. Tá aqui, ó. F de x é igual a px mais 8. Coisa linda. Isso, já bota aí o divisor. Essa é a função f, beleza? Tem a função f e a função g. Só que esse ponto, por ele falar que interceptam, esse ponto é a solução do f e é a solução do g. Isso, ele está nas duas. E o que que falamos, né? Função rima com o que, Renato? Substituição, tu vai substituir. Exatamente. E lembrando, o f de x é a mesma coisa que o y. Então vamos lá. 6 é igual a p vezes x. Só que o x vale quanto, Renato? 4. Mais 8. Tia teteca, né? Lembra, ó, onde tem x bota 4 e onde tem y, que é f de x bota 6, tá legal? Maravilha. Vai lá, desenvolve. Tia teteca, letra de um lado, número do outro. Vai ficar 6 menos 8 igual a 4p. Menos 2 igual a 4p. Tá multiplicando, vai passar para o outro lado dividindo. P vai ser igual a menos 2 dividido por 4. Ah, porque trocou? Não tá... Gente, o 4 vai ter que ir para baixo dividindo, independente do lado que está o p. Exatamente. Então fica assim. Aí, simplificando, vai dar quanto, Renato? Dividindo por 2 vai dar menos meio, né? Exatamente. Menos 1 sobre 2. Ok? Então esse é o valor do P. Tranquilo? Então já achamos o P. Agora vamos para o G aqui comigo. Vem cá. Agora o Renato vai brincar na G de X. G de X igual a 2X menos Q. Tudo bem? Vamos lá. Você onde tem X bota 4, onde tem Y, nesse caso G bota 6. Aí vai ficar 6... igual a 2 vezes 4 menos o quê? Correto? Irmão, função rima com substituição. 2 vezes 4 é 8, então fica 6 igual a 8 menos o quê? Correto? Aí o que tem letra de um lado, que não tem do outro, como aqui está menos, eu vou levar para o outro lado, que já fica mais, ó. Que, entenderam a maldade? Aqui o Marcão não levou porque estava mais, então deixa do lado de cá. Agora, como aqui está menos, quando eu levar para o outro lado fica lindo. 8 menos 6, né? Então, Q é quanto? 2. Tudo bem? Você falou de Q. Agora, temos que ver qual relação que temos vai atender. Temos o P e o Q. Como não temos bola de cristal, a gente vai remando aqui. Não tem jeito. Não tem ideia. Fugir. Então, analisando a letra A, Renato. Vamos lá. Q igual a menos 4P. Quem é Q? 2 igual a menos 4 vezes o P, que é menos meio, ó. Sempre que colocar aqui, galera, tem que colocar entre parênteses. Matemática básica para passar. Menos com menos na multiplicação. Mais. Então vai ficar 4 sobre 2.
E aí, 2 é igual a 2? Se a resposta for sim, esse é o gabarito. Exatamente. E é o gabarito, né? Letra A de aprovado.